pois bom tua misericórdia é pra sempre. Senhor, tu és bom, tua misericórdia é pra sempre. Todos os povos te exaltarão, de geração em geração te adorarei. Aleluia, aleluia, te adorarei por tudo que és. Te Deus, nós invocamos o teu nome através do novo e vivo caminho que é Jesus. Amém. Te agradecemos, ó Deus, pela história da primeira igreja batista aqui em Cantagalo, o povo do Senhor que ao longo desse tempo, ó Deus, tem anunciado o seu evangelho de poder a partir da cidade de Cantagalo até os lugares mais distantes da terra. Louvamos ao Senhor pela vida de todos os pastores que passaram por aqui, pelo atual pastor, pastor Everton, toda a família pastoral, a membresia da primeira igreja batista, que o Senhor continue abençoando esta igreja, seu povo que congrega nela. Assim como pedimos, ó Deus, que o Senhor abençoe a cidade de Cantagalo, o estado do Rio de Janeiro, todo o nosso querido Brasil, assim como também todos os povos. Amém. Porque Jesus veio para salvar todos os povos. Pedimos ao Senhor que abençoe as pessoas que receberão as cestas básicas. Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Senhor, tu és bom, tua misericórdia para sempre. Todos os povos te exaltarão, de geração em geração te adoro. Estamos aqui então nessa manhã e eu gostaria de saber da senhora como foi esse evento. Teve entregas de cesta, né? Foi um evento abençoado por Deus da Igreja Batista e eu gostaria de saber a sua experiência. Ué, eu gostei. Eu fui convidada pela minha irmã que é da Igreja Batista. Eu gostei do evento.
Ai, que bom. E aqui foram entregues cestas. A gente está vendo que muitas famílias precisam também dessa ajuda, dessa contribuição. E eu gostaria de saber também um pouquinho da senhora, assim, em relação às cestas que você está recebendo nesse dia, vai te ajudar bastante? Ajuda bastante. Ajuda. E as crianças que ganharam presente, receberam presente, como que foi a reação delas? Estão tudo felizes, né? As crianças gostam muito. Então, vou perguntar aqui para elas. Crianças, vocês gostaram do brinquedo? Sim. Gostou do brinquedo pequenininho? E do evento aqui nessa manhã, o que você tá achando? Tá achando muito bom. Aleluia! Estamos aqui com mais uma pessoa que foi agraciada com essa cesta básica. E para você, o que representou esse evento, a entrega da cesta? A gente gostaria de te ouvir um pouquinho. Representa tudo nas nossas vidas. Muita gente desempregada, eu também estou trabalhando, mas o serviço que eu trabalho não paga. Essa cesta básica que vocês deram aí, poxa, foi 10, tá? Porque eu estava precisando mesmo. E que Deus abençoe todos os evangélicos daqui de Cantagalo, que representa tudo para a nossa vida. Obrigado a vocês e Deus abençoe vocês também. Amém, graças a Deus. Nós que agradecemos. E a gente viu que também teve entrega de brinquedos, né? Você tem filhos? Eu não tenho não, mas eu criei uma menina desde 3 anos e ela hoje está com 12. Eu agradeço a Deus por isso que eu peguei uma mulher mais experiente. Ela não pode ter filho mais. Deus sabe de todas as coisas. Que bom, e tá levando presente pra ela? Tô levando, graças a Deus. Te adorarei, aleluia, aleluia, te adorarei, por tudo que és, Deus é bom. Gente, estamos aqui com esse povo abençoado de Deus para saber também da parte de vocês como que foi esse evento nessa manhã. A gente tem muito que agradecer a Deus, né, por esse momento, um momento muito especial que a igreja está vivendo nesse mês de janeiro, né, e durante o período desse ano, ocorrer desse ano. A gente está comemorando 100 anos, uma data muito abençoada, né, um momento muito especial para nós. E nós agradecemos em nome de Jesus a presença de vocês, né? E que Deus possa abençoar vocês rica e abundantemente. Amém. Glória a Deus. Eu falei com Rogério. Rogério. Rogério, eu vou deixar eles se apresentarem, gente, porque eu nem deixei falar. Vou deixar ela falar, que ela gosta muito de falar. Seu nome? Meu nome é Jane. E é um prazer, né, estar aqui nessa manhã, junto com tantas pessoas queridas, né, da nossa igreja. E dizer que é um momento único, né, para nós como igreja, né, representando aqui o povo de Deus nessa localidade. Glória a Deus. Seu nome, se apresenta. Meu nome é Gerenci. Eu quero dizer que é um motivo de muita alegria a gente estar fazendo esse momento aqui, comemorando os 100 anos da primeira igreja batista em Cantagalo. Isso aqui é um pouquinho, né? É um pinguinho no oceano, mas só é uma forma de demonstrar aquilo que Deus pode fazer na vida da pessoa, né? A gente está aqui de coração aberto, de alma leve, fazendo em prol daqueles que menos têm, mas isso é demonstração do que Jesus pode fazer na vida da gente, né? A transformação do homem.